bare ambition. These ain't no prescription. I see you haters coming, nigga. Don't think that I'm slipping. I got Ray-Ban vision. I wear them when I'm whipping. I wear them when I'm fucking. All my women think I'm tripping. I got Ray-Ban vision. I got Ray-Ban vision. I got Ray-Ban vision. Sim, o DJ Scratch, cara, ele veio pra ficar. Ele não veio pra ficar só aqui em Brasília. Brasília é uma cidade que tem uma cultura muito forte com relação à música, né? Como teve aquela época das bandas de rock e tudo mais. E por que não a gente mostrar, não só pra Brasília, como pra Brasil todo, que a gente também tem a cultura do DJ, né? É super importante pra gente atrair as pessoas que não conhecem, pra virem conhecer o trabalho do DJ, porque muita gente pensa que é só ali, ficar soltando um disquinho ali, apertar um botãozinho. E aqui ele vai ver que não é só isso, que é muita técnica, o cara tem que treinar muito, e o que eles fazem aqui, meu, não é qualquer um que faz, não. É muito importante, muito mesmo, um campeonato como esse, ainda mais com a estrutura que o DJ Scratch está conseguindo chegar, né? Então a gente está tentando fazer uma coisa como teve ano passado, está tendo esse ano, então fazer uma fazer parte do calendário, né? O ano passado foi regional, teve outros DJs daqui da região, de Mato Grosso do Sul, de Goiânia, entendeu? Esse ano não, esse ano abrangeu pelo país inteiro. Feito pelo pessoal de Firme de Scratch, que é muito legal. Parabéns pros caras também que representaram, né? Como DJ, eu quero ser um colaborador do turntablismo no Brasil, para que ele não venha morrer. Estamos aqui no segundo DJ Scratch. Se prepara que vem o terceiro DJ Scratch. Com certeza que hoje vai ser um sucesso. É nóis no DJ Scratch 2013. Okay, I put my foot up in this outfit. Them Ray-Bans is something I gotta leave the house with. Yeah. These ain't no prescription. I see you haters coming, nigga. Don't think that I'm slipping. I got Ray-Ban vision. I wear them when I'm whipping. I wear them when I'm fucking. All my women think I'm tripping. I got Ray-Ban vision. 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 This is how I'm living. The only time I look you in the eye. Scratch 2013 é nóis. Valeu. Aí, DJs, próxima edição 2014. DJ Scratch, treinem. Façam acontecer, firmeza? Só colar e vem com nós. Que DJ Scratch 2014 tá chegando, hein? Não se atrase. DJ Zulu Clan Leste, é isso aí. Fui. Peace. You kiss bitches that's into Bukaki. I made my name Pharaoh. With bow and arrows. That shoots arrows. Galera, DJ Alan Def aqui. Primeiro do Centro-Oeste, vou disputar o IDA em São Paulo. Primeiro lugar no DJ Scratch, bicampeão. Estou muito feliz, treinei bastante. Vou continuar treinando, não vou parar para ir mais longe ainda. É isso aí, DJ Alan Def. DJ Scratch.